Eu posso jogar, eu posso jogar com esse. Viste aquele gajo? Caralho, conhece? Se eu estou a olhar a copa. Não vi, eu estava com a flash na mão. Mano, com a flash na mão, mano. E morreu. Morria? Esse é o tal do mula. Morri. Chato do caralho, pá. Chato. What the fuck?